Olá pessoal, hoje eu vou estar ensinando como você pode estar acelerando o seu sistema Windows. Bem, eu vou dar algumas dicas valiosas, lembrando que para que o seu sistema fique rápido, você tem que estar com todos os seus programas, o seu sistema configurado corretamente. E para isso você precisa entrar no painel de controle e fazer as configurações, né, corretas. Você vai assistindo meus vídeos aí e vai aprendendo um pouco mais. Bem, hoje eu vou dar uma dica valiosa aqui para você acelerar um pouco mais seu sistema. Você vem aqui nessa pastinha, ela chama Windows Explorer ou Explorador de Arquivos, como preferir. Então você clica nela, aqui você encontra várias coisas. Nós vamos aqui no computador, né? Vem aqui, este computador, clica ele, abre ele, tem o disco C, o disco D, né? Tá. Você tem que fazer isso nos dois discos. Eu vou fazer no nesse aqui, ó, no D, porque tem menos arquivo, tá vendo? Menos arquivo, então vai ser mais rápido, só para fazer demonstração. Se eu for fazer nesse aqui, vai demorar um pouco mais, né? Eu já fiz nesse aqui. Eu vou fazer nesse aqui só para vocês verem. Vocês clicam com o botão direito do mouse, ele vai abrir uma nova janela, né? Você vai ver como você pode estar acelerando seu sistema. Você vem cá em propriedades. Abre aqui propriedades. Tá vendo que está marcado aqui, ó, permitir que os arquivos desta unidade tenham o conteúdo indexado junto com as propriedades do arquivo. Você vai desmarcar, desmarca ela, aplica aqui, vai aparecer essa nova janela, ó, confirmar alterações de atributo. Você optou por fazer as seguintes alterações de atributo: desativar indexação. Aplicar as alterações à unidade de subpassos e arquivos. Beleza. Você marca essa aqui de baixo, mesmo que já está marcada. Dá um OK. Ela já vai começar. Ó. Operação. Precisa de confirmação. Pronto. Já está aplicando atributos, né? Vai desen. Aí. É muito rápido, mas vamos esperar aqui. Beleza. E lembrando que você, depois que você fizer isso aqui nesse disco aqui, você faz nesse aqui. Eu vou fazer só nesse aqui porque é menos arquivo, então vai ser bem rápido. Bem mais rápido. Eu vou fazer nesse aqui, vai demorar um tempão agora. E ele já está feito também, né? Não tem necessidade, porque não vai estar marcado. Beleza, pessoal, terminou. Você dá um OK. Aí beleza, você vai fazendo o outro também, né? E tá. Aqui já terminamos aqui. Agora você vem no painel de controle, né? E no painel de controle, você vem e você vai procurar sistema no painel de controle. Aqui está o sistema. Você abre o sistema do seu painel de controle. Você vem aqui em configurações. Talvez o seu processador é um processador fraco, um processador menos potente e tal. Então você tem, se você quiser fazer, né, esse processo, então é fácil. Esse processador aqui desse computador é um pouco fraco. É 1 GHz, né, por segundo. Então é um pouco fraco. Então é bom fazer isso aqui para o computador ficar acelerado. Você vem aqui em configurações avançadas do sistema. E nós vamos fazer isso aí. Você vai ver como a velocidade vai aumentar. Você abre essa janela, propriedade do sistema, vem em avançar, avançado, né? Clica aqui, ó. Efeitos visuais, agendamento do processador, uso de memória e memória virtual. Você clica aqui. Tá vendo que tá tudo marcado aqui? Ó, seleciona as configurações que você desejar usar para a aparência e o desempenho do Windows neste computador. Tá tudo marcado aqui, porque tem marcada a primeira, né? Deixar o Windows escolher a melhor opção para o computador, né? Bem marcada essa aqui. Se você quiser ajustar para melhorar uma melhor aparência, você clica neste bar. Se você ajustar para obter um melhor desempenho, então você clica aqui, ó. Vai desmarcar todinho aqui automaticamente. Você coloca em aplicar. É. Tá aplicando. Você dá o OK. Fechou. Perfeito. Dá o OK aqui. Pronto. Se você não preocupar com aparência, não estiver preocupado com aparência, então você vai ver que ao fazer isso,
o seu sistema vai melhorar 100%, né? Se você não tiver preocupado com aparência, tal, que às vezes vai ficar um pouquinho diferente, tal, mas vai aumentar drasticamente a sua velocidade do seu computador, né? Então, você pode estar vendo aqui a resolução de vídeos também. Se você quiser mudar a resolução do seu vídeo, eu gosto de deixar em recomendado, né? Eu acho melhor. Se você quiser diminuir para aumentar mais ainda a velocidade, você vem cá e diminui um pouco, né? Para mudar um pouco a aparência, para não forçar muito a placa de vídeo. Mas eu, nesse caso aqui, eu deixo recomendado, né? Então, aumentou um pouco a velocidade, mas você que sabe, eu deixo em recomendado, né? É bom. Então, pessoal, você vai perceber que a velocidade do seu sistema aumenta significativamente. Então, aí você vai poder, né, navegar com mais rapidez nos seus programas, acessar melhor e tal. Só não preocupar muito com a aparência, que modifica um pouquinho, né, e tal. A velocidade o que conta, né? Se for a velocidade que conta para você nesse caso. Bem, pessoal, a minha dica de hoje foi essa. Espero que tenham gostado. Continue praticando aí e boa sorte. Dá um cliquinho aí para nós, dá um joinha, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.